Fala galera, filme discutido, o que fala dentro dessa vez para um vídeo pra vocês, muito divertido, de uma nova série aqui pro canal chamada Heróis do Amanhã. E basicamente essa daqui é uma série nova que vai funcionar basicamente assim, tá ligado? É um V2 da Hard Heroes 2, Hard Heroes 1 no caso, né? Que no caso era uma série onde a gente tinha que fazer heróis, derrotar monstros, fazer essas coisas muito legais. E bem, eu tô aqui com meu amigo Tiff. Oi Tiff. Oi amigo. Oi amigo, tudo bem? Bem, você? É, eu também tô ótimo, Tiff. É, inclusive, eu já vi que você abriu o inventário ali no chat. Eu abri. Ô, Tiff, é porque eu falei isso porque... É que você mudou de nick? Não, tá normal, ué. Não, é que pra mim tá Tiff o louco. The Crazy. Que é o louco. Literalmente o louco, Tiff. Porque você... Eu não sabia que você era louco, não, Tiff. Achei que você era normal. Ô, louco. Ô, louco. Assim, ó. Ô, no chat tá Tiff the Nut. Ué, que é denante? Não faça menino, o seu tá tipo nitro de fat. Você tá brincando? Fat é magro, não é? Não, é magro, é claro. Ai. Fat, caso você não saiba, Tiff, Miss Forte. Miss Forte, é isso aí. É fatness. É fitness, exatamente. Você só sabe aquele fitness lá? É tipo mais que fitness, entendeu? É, significa isso. Ah, é um plus. É um plus, exato. Olha, Tiff, que bom que você é bom no inglês, Tiff. Que bom. Se não tivesse você. Pode ter certeza que bom. Aqui é. Pô, aqui é bilíngue. Entendi. Ó, já fiz madeira aqui já, Tiff. Ó, já temos aqui um pack e meio. Então, pelo menos madeira não vai sobrar, não vai faltar. Tiff, cadê você? Eu tô pegando madeira também. Ah, tá, tudo bem então. Eu só preciso saber onde você tá pegando madeira. Aqui embaixo. Ah, tá, beleza. Ô, Tiff, você tá pegando essa madeira aí, Tiff? Eu tô pegando essa madeira que anda aqui, ó. Essa aqui tá doido? Ô, você só tava matando ela com o machado, Tiff. Ah! Tiff, onde você foi, Tiff? Ela já tá com a bola, Tiff. Ai, ela é muito rápida. Matei. Consegui matar ela. Ô, Tiff, eu tenho uma pergunta, olha só. Já que a gente tá numa série de herói, você gosta de herói? Primeiramente, né? Mano. Eu te faço uma pergunta. Quem que não gosta de herói? Realmente. Muita gente gosta de herói, né? Inclusive, eu sou muito fã de herói. Inclusive, eu já até assisti todos os trailers dos Vingadores, Guerra Infinita. E, então tá, olha só. Já que a gente sabe que nós dois gostamos de herói, eu queria perguntar pra você, qual é o seu herói favorito, Tiff? Ó, particularmente, o herói que eu mais gosto, que eu mais gostei, foi o Homem-Aranha. Tipo, eu tenho um xodó pelo Homem-Aranha. É verdade, hein? Entendeu? Muita gente tem xodó pelo Homem-Aranha. Ó, na minha opinião, eu tenho uma dúvida na verdade, tá ligado? Eu tenho dúvida que qual eu gosto mais. No caso, eu gosto do Homem de Ferro e do Flash. Eu não sei, tá ligado? Eles são bem diferentes, mas eu gosto dos dois, não sei por quê. Não, mas na moral, o Homem de Ferro é muito, muito zica, tá? Eu curto pra caramba. O Flash também. O Flash é muito top porque ele é um herói que consegue viajar no tempo, faz essas coisas. O Homem de Ferro, o mais legal dele é porque o poder dele é rico. É tipo no filme da Liga da Justiça, assim, ó. O poder dele é ser rico, tipo o Batman, assim, porque eu lembro que no filme da Liga da Justiça, assim, o Flash pergunta assim pro Batman, qual que é o seu poder mesmo? Aí o Batman responde, eu sou rico. I'm rich. Eu lembro. O poder dele é ser rico. Eu queria ter esse poder, Tiff. Você queria também? Nossa senhora, ou se queria. Eu tinha que perguntar, você gosta de herói? Mas tipo, infelizmente tem gente que não gosta de herói, né? Tem nem todo mundo, por isso que eu perguntei pra você, entendeu? Tem um ou outro. Não confio em gente que não gosta de herói. Ah, rapaz. Ah, mas, né, tá ligado? Vamos supor, meus pais não gostam de herói. Entendeu? Não confio. Minha mãe, se minha mãe chega e fala assim, eu não gosto de herói. Você já... Tá bom, mãe. Não. Sai daqui. Muita gente confunde, tá ligado? Tipo, personagem que é da Marvel com os personagens que são da DC, tá ligado? É muito confuso também. Meu pai, inclusive, ele fazia essas confusão aí, porque ele, tá ligado? Eu acho que sabe. Aí ele fala assim pra mim. Ele fala, o Superman lá, que ele é da Marvel, né? Aí eu... Da Marvel, aham. Aí eu... Não, não é da Marvel. Chifre! O quê? Eu abri uma sacola mágica, magicamente mágica. O que veio? Ela veio, veio esse treco aqui, essa bola aqui que ela dá 7 de dano. Veio. Caraca! Essa espada. Toma, aqui. Toma. Caraca, deu 8? Deu 4 corações. Tudo bem então.
Olha só, e também veio essa name tag e esse CD aqui, tá ligado? Deve ser o um CD de alguma música legal, tá ligado? Não sei, tá ligado? Sandy Jr. Sandy Jr., deve ser do Sandy Jr. E, olha só, Tiff, esqueci até de mostrar pro pessoal, eu tenho esse negócio aqui chamado Super Dex, tá ligado? Que basicamente é uma Pokédex, só que de herói, entendeu? Tipo, ele vai mostrar as informações, os poderes, se ele é forte, se ele é mais fraco. É tipo uma Pokédex, entendeu, Tiff? Você que manja de Pokémon. Ah, entendi. Ah, o nome já diz, né? Super Dex. Ah. Super Dex. Aí, só olha aqui, ó. No caso, se eu tiver os heróis, no caso, vai aparecer aqui o herói. E eu vou poder clicar e vou poder ver tudo sobre o herói. Inclusive, eu vou mostrar pra vocês, né? Quando eu tiver algum herói. E esse daqui, no caso, se eu não me engano, é o do Super Heroes Unlimited, né? Porque eu tenho dois mods de herói, que é o Fisk Heroes e o Super Heroes Unlimited. E, na verdade, os dois atualizaram de um tempo pra cá, né? Na verdade, o Fisk Heroes atualizou e o Unlimited Super Heroes provavelmente vai atualizar daqui a um tempo. Por isso que a gente decidiu voltar com esse negócio, porque eu tava com saudade de fazer coisa de herói, na real. Tipo assim, de vez em quando eu fico em off, assim, eu coloco uma armadura de herói assim, no game mod em um outro mapa, e aí eu fico correndo assim com o flash, fazendo essas coisas, porque eu acho muito legal, na real. Não, é sensacional, velho, você testar os mods, você fazer um negócio, principalmente super-herói. É verdade, porque super-herói é uma coisa muito legal, tá ligado? Inclusive, no Minecraft é muito bem feito o maioria dos heróis, por isso que eu gosto aqui. É sensacional. Sim, sim, sim. É uma coisa lenda, chefe. É uma coisa lenda. Inclusive, uma coisa lenda. O machado, ele é estranho. Ele não tá quebrando madeira fácil assim. Eu não sei. Eu tô bugado. Como assim? Eu não sei. Eu quebro a madeira aqui. Ela demora um pouco pra sair. Ela volta? Ela volta. Comigo tá a mesma coisa. Eu tenho duas opiniões. Ou tem algum mod que tipo, precisa de mais uma vez pra quebrar. Chefe. Ah, não. Eu tava bugado mesmo. É, eu acho que é isso daí. Mas sei lá, outra hora eu tento ver pra que o que aconteceu, por que tá acontecendo isso. Porque, né, pode ser muita coisa. Ah, eu queria até testar essa minha bola aqui, já que a gente tá de noite, eu vou testar a minha bola numa aranha aqui, ó. Eita, nós. Ué. Nossa. Ah, tá, achei. Aqui, ó, eu tô aqui, ó, tô aqui batalhando contra o zumbi aqui, ó. Oita! Tô te vendo. Eu acho que é dois hits. Ué, mas nem sempre parece que a bola acerta. É tipo, só às vezes que ela acerta. Tiff. Oi. Eu encontrei um orc, Tiff. O quê? Um orc, eu não sei o que é aquilo, é um ogro, um ciclope. Tô vendo, um ciclope. É orco, orc, é a mesma coisa essas coisas aí. Vou mostrar meu poder aqui, ó. Pronto, derrotamos. Ah, ele dropou, isso? Ele dropou os olhos dele. Tá, pega aí. Eita, nós, eu vou pegar aqui, ó, esse zóio aqui, ó. Deixa eu ver, ele podia dropar uma marreta junto, né? Imagina que útil. Calma aí. Meu Deus, deixa eu ver, ciclope olho. Ele faz uma espada, que é de vida de ciclope, e ela dá 6 de dano. Ele faz um Ciclope Staff, que eu não sei, é tipo uma varinha de ciclope. Ela não é muito útil, não. A Tiff, ela não é aquelas coisas tão boas assim, não. Oh. Essa varinha de ciclope, o que ela dá? Então, esse é o problema, esse daí eu também não sei, né? Ele dá dano e... É, não sei, eu vou fazer, dá pra me fazer, Tiff, eu vou fazer então, só pra mim ver também. Porque agora você me deixou curioso também, agora eu fiquei curioso. Quando eu fico curioso, não é muito bom. Calma, vou colocar aqui. Na verdade é bom, né? Ficar curioso sempre é bom. Calma. Beleza, eu fiz aqui. Ah, nem sempre, hein? Ah, ela. Chefe, acho que ela não faz nada. Olha. Sério? Eu não sei que eu tenho. Ó, eu tô com fome, né? Pode ser que é isso. Deixa eu ver aqui, ó. É, o poder do ciclope não funciona muito bem quando você está com fome. Então coma bem. É pra você conseguir usá-lo. É, Chefe, eu acho que ela não serve pra nada mesmo. Nossa, ele parece tipo. Pô, fez à toa. É, eu fiz à toa, mas pelo menos ela é da moda, tá ligado? Você pode perceber, ela parece uma varinha de com não, assim. Oh. Nossa, tem umas coisas aqui muito diferentes, Tiff. Calma aí. Ai, nossa, que susto, eu caí aqui, calma. Tem uma cobra aqui, Tiff. Calma aí, deixa eu matar aqui, ó, a cobra. Tiff. Oi. Ela dropou ovo. Como assim, ovo? Ovo da cobra, dá pra fazer omelete com esse ovo. Mas eu acho que não quero sério? Fazer. Sério? Eu tô falando sério. Eu vou até colocar aqui na terra o ovo. Pera aí, vou colocar o ovo na terra aqui, ó. Esperar ele chocar, eu quero que ele choque. Tem uma aranha vindo pra cá. Ela está ameaçando o meu filho, que no caso a cobra vai ser meu filho agora, Tiff. Vou ter um filho chamado... Ah, seu filho. É, eu... Você falou aqui que quer aquela choque. Calma aí, você quer de 110 ou 220? Ó, oh, cara, Tiff, eu não vou falar nada. Não vou falar nada. Meu Deus do céu. Que piada ruim, Tiff. Caso você não saiba, a piada do Tiff foi tipo assim, porque a energia elétrica do Brasil é ou é 120 ou é 240, né? Ou 220, eu não sei. 110 ou 220. Ah, é verdade, é isso aí mesmo, é isso aí mesmo. E aí, ele tava brincando com esse negócio. Eu achei muito ruim essa piada. Ô, Tiff. Oh. A minha cobra, meu ovo sumiu. E agora?
Eu não sei também, meu filho. Ó, não tá comigo, hein? Ah, não, ele voltou pra minha mão. Eu acho que ele não pode nascer por aqui. Agora eu entendi. Eu vou levar essa abóbora aqui, porque a abóbora é sempre útil pra alguma coisa. Não sei por quê. Mas, tipo, ela serve pra fazer alguns trecos. Calma, deixa eu dar uma olhada aqui. Olha aqui, dá pra fazer um bloco estranho aqui também. Dá pra fazer torta de abóbora, que é muito bom também. Vou levar quatro abóbora comigo, porque a abóbora é uma coisa muito útil, uma coisa que eu vou usar pro resto da vida, Tiffy. E, caramba, Tiffy, a gente podia tentar encontrar o lugar que a gente faria, tipo, a minha casa, tá ligado? Eu tava pensando, Tiffy, em fazer uma casa tipo da Liga da Justiça, tá ligado? Que é, tipo, lá no alto. É da hora? Uhum. É, tá ligado? Só que eu queria que o pessoal falasse nos comentários se eles acham legal essa ideia de fazer uma casa lá no altão, ou eles acham que a gente vai fazer uma casa aqui embaixo mesmo. E, Tiffy, você tem alguma outra ideia pra gente fazer alguma casa? Vou fazer igual a dos Jovens Titãs. Ah, é uma boa ideia. E aí, tipo, T gigante. Um T gigante, assim. Não, é T do que, de Tiffy? Planta. É. Não, pode ou fazer um H gigante. É, um H de Heróis do Amanhã, né? Moleque. É uma boa ideia também. Eu quero que o pessoal fale no comentário, olha só. Se você acha que deve ser uma espaçonave da Liga da Justiça lá em cima, eu quero que você digita 1 no comentário. E se você acha que deve ser um H de Heróis do Amanhã, você bota nos comentários também o número 2. Que aí eu vou ver, tá ligado? Vou ver qual tem mais. E aí vai ser decidido no próximo episódio qual vai ser a casa feita bonitona. Mas acho que não vai ser no próximo episódio que a gente vai fazer, né? Mas mesmo assim já vai estar decidido. Ô, Tiffy. Ah, eu encontrei um lugar estranho, eu também não sei, parece tipo um helicóptero, um lugar de trazer helicóptero. Eu vou pra lá, quer ir pra lá? Vamos pra lá. Aí, Nito, vem, tô chegando já, hein. Não, Tiff, calma aí, Tiff, vamos fazer o seguinte, olha só. Eu tive uma ideia, a gente pode ir nesse lugar no próximo episódio, tá ligado? Porque a gente já fez, tipo, já começamos, tá ligado? E aí, amanhã a gente vai nesse lugar, no caso, vai ser depois também pra vocês, tá ligado? Mas vai amanhã. Mas, pessoal, olha só, caso você tenha gostado dessa série nova, deixa aí o seu beijão, no like, fala nos comentários que é muito importante pra mim saber se vocês curtiram ou não. E um grande abraço, valeu, falou e comente nos comentários qual é a base que vocês querem. E tchau, fui!